Olá, Jonitos! Bem-vindos ao canal Mundo da Joana, tudo bom com vocês? Gente, hoje o vídeo de hoje é um vídeo super legal, que é tipos de professores. E se vocês querem assistir o vídeo, já só o seu like, inscreva no canal caso você não for inscrito. E apesar de vocês ficarem ligados, o canal tá super legal, então bora lá! O primeiro tipo de professor é aquele tipo de professor que já chega na sala. Eu quero um caderno 5 segundos na mesa, ligeiro! Bora ver. Eu quero ganhar em 5 segundos, não, mas me chama, estudar. Me chama, eu ganhei em 5 segundos, não, mas que para a secretaria, isso eu vou na secretaria. Eu quero ganhar todo mundo no celular, todo mundo escutando papel, bora. E também tem aquele tipo de professor bem boazinha, que ele é muito simpática. Bora ver. Oi, alunos, tudo bom? Bom, hoje a aula de hoje é uma aula super legal, que é brincadeiras. Então, vamos lá brincar, né? Brincar, né? Compartilhar, estudar. Brincar, gente, vamos brincar. Vamos brincar de fora e qualquer coisa. Então, vamos lá fora pro pátio, que é mais legal. Então, vamos, gente, em fila, em ordem. Esse tipo de professora boazinha. Ela não é com aquele tipo de professora, que ele é meio louco. Toda vez que chega na sala, ela só fala, três, bom dia. E, aliás, só passa, não faz nada, fica na paz. É, bora ver. Bom dia! Ai. Gente, recreio, pode ir. Pelo menos fica uma aula toda sem fazer nada. Graças a Deus. Tem aquele professor que chama na sala, só olha pro celular, não dá nem bom dia aos alunos. Olha aí. Tem aquele professor bem maluco, que ela toda coisinha, já chegamos na sala, já tem um nome escrito no quadro, já bota, já apaga o nome, não deixa ninguém escrever. Escreveram? Não? Tem que pegar para os colegas escreverem, porque eu não espero para mim que ninguém, não espero mais para ninguém fazer bebê. Bora. Pegou com a Karina? A Karina pegou? Peça na aula. Você também, Kelly. Bora, filha. Tá morrendo? Sou assim. O que você tá olhando pra mim? Eu tô fazendo uma cara de palhaça aqui, pra você ficar só olhando pra mim? Não, então, ó. Você também. Você também tá aí, menino? Bora, filho. Bora. Peça na aula. Sugar, isso é matemática.
na página 110. Tá bem. Bora ver. Pega aqui, professora, que ela é meu touro engraçado. Ela sorri, sorri, ri, ri, ri. Olha. 11 alunos. É doido, hein? Vamos, amores, são tipos e professores. É pouco tipos, né? Porque eu vou sair hoje. Então, eu espero muito que vocês tenham gostado. Se inscreva no seu like aí, inscreva no meu canal, caso você não for inscrito. E apertar o sininho pra ficar ligado no meu canal, que tá super legal. Então, um beijo pra vocês e até o próximo vídeo. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau!